Bebe um pouco. Você deve estar desidratada. Eu tô sonhando. Você é mesmo Davi, o rei de Hebrom? Sim. Por quê? Desapontado? Quem você estava fugindo? Dá licença. Você está bem machucada. Então, você vai me contar de quem fugia? Eu ia ser dada em casamento a um jebuseu contra a minha vontade. Os meus pais são israelitas, mas há muitos anos já morávamos em Jebus. Apesar de morarmos na cidade dos jebuseus, nunca fomos obrigados a nada. Até recentemente. Você pode se refugiar em Hebrom, se quiser. Eu te levo. Você é mesmo o que dizem por aí. O que dizem? Que é um homem justo e misericordioso. Mas por essa eu não esperava. O quê? Você é tímido. É um pouco difícil lidar com os elogios. Bom saber. Vem que eu te ajudo. Pelo jeito, você não é uma mulher comum. Você não sabe de nada.
inocente. Muito bem. Segura firme, vamos. Eu estava pensando aqui, o Kiliabe podia passar uns dias com a gente. Ai, eu acho uma ótima ideia. Fico sem graça de ir até a casa de Davi sem Abigail. Quem é aquela? Tem que me acostumar com esse seu jeito diferente. Sim. Mas para isso, eu vou ter que vê-lo mais vezes. Essa é a casa da minha irmã. Você pode ficar aqui. Que bom. Assim eu vou ter a chance de conhecer um pouco mais sobre o herói de Judá. Davi? Aleluia. Que bom te ver, meu irmão. Essa é a minha irmã, a Zeruia. Tudo bem, Zeruia. Essa aqui é a Gite. Nós vamos ampará-la aqui em Bron. Ela vai te explicar tudo depois, minha irmã. Mas eu quero que você cuide dela nesse início. Claro. Será um prazer, Ajit. Muito obrigada. Seja bem-vinda, Hebron. Aqui você está segura. E vai ser muito bem cuidada. Você não vai entrar um pouco? Não. Hoje não, minha irmã. Eu preciso ir para casa. Davi. Muito obrigada.